Oi, gente, hoje eu vim estar ensinando vocês colocarem esse toque ao tocar na tela, ok? Apenas com um ou dois aplicativos. Também já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e tal, né? Gente, e também já se inscreve no meu canal, que é Natália, gente. A gente tá quase batendo 60 inscritos, ok? Também já me segue na minha conta oficial, gente, que é Ilmiscotes. Eu não sei se vocês conseguem o pão de fusão, mas tudo bem. Bom, gente, eu já falei tudo que eu tinha enrolar, gente. Então agora bora começar o vídeo. O X4 Explorer, se você não quiser, ele tá fechado ou trancado, gente. Mas você precisa do X4 Explorer. Se você não tiver armazenamento para o X4 Explorer, não precisa dele. Aí você abre as configurações de acessibilidade para ativar o Audex. E vem aqui embaixo. Aí você vai apertar em ativado aqui, ok? Vai ativar. Aí, gente, você vai clicar nesses 3 pontos. E vai clicar aqui em configurações do volume do Audex. E vai clicar no 50, ok? Aí você clica nos 3 pontinhos de novo e vai clicar em configurações do Audex. Clicando, aí você vai ativar essas duas opções e essa opção aqui. Aí você vai clicar em configurações de evento para selecionar os eventos a quais o Audex será responsável. Aí vai estar em Shared, aí você vai clicar aqui nesse ponto e vai clicar em Custom nesse ponto aqui, ok? Em Custom aqui, aí você clica em Custom, aí vai estar aqui em Charm Custom, aí vai estar em Custom aqui já em Custom, aí você clica aqui, escolher só clicar, mas você pode escolher outras além do Custom, ok? Mas você tem que escolher o Custom ou Shared. Aí você escolhe só clicar. Aí você vem aqui, ok? Só não vou clicar porque meu e-mail tá lá, ok? Eu já sei, porque eu sei das coisas, né? Aí, gente, você vai clicar aqui em música ou X4 Explorer. Mas eu vou clicar primeiro em X4 Explorer. Ao clicar em X4 Explorer, eu vou clicar aqui, porque o seu vai vir bem assim. Aí você vai clicar na pastinha que tiver escrito UI. Aí você clica e vai clicar aqui, vai lá pra baixo e vai em Effect Tick. Mas o meu som, gente, totalmente, gente, é esse aqui que eu não sei pronunciar, ok? Aí depois vai voltar aqui, gente. Aí seu toque vai estar tudo certinho, mas bugou o meu Audex, por isso que não tá vindo o som. Bom, mas o vídeo é esse. Espero que vocês tenham realmente gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Assine os vídeos como todos os vídeos nas notificações e para subir ao trono do vídeo. E, gente, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. E também espero que você tenha ignorado esses barulhos de fundo e tal. E o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado, amores, e tal. E é isso, tchau!